siege. Choose your champion! Mercoa! Customize your champion! Neither the turbulent seas nor the gates of death can hold me back! I'll take their gold! Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Paladins. E vou pegar Leviatã mesmo. Só tem um Rucos, Maldamba do casco mesmo. Isso aqui. Isso aí. Trazendo aí mais um vídeo. Voltando a jogar Paladin depois de um tempo. E agora vamos que vamos. Vou começar aqui. The battle has begun. Ah, vou pelo meio mesmo. Nossa, apertou os botões tudo na ordem errada. Morre, lixo. Tem eu de tanque, mano. E ela pra cima, os caras. Ah! Só já tá em cima. Nossa, esse maldão vai ficar dando stun. Cadê o drogues deles? Já morreu já. Um cog ali. Drogas tá tão recuado. Carai, mano. Deu o cara duas vezes. Agora sim. Garantir a entrega logo. Boa. Eu ia pro meio de novo. Lá tem Rucos. E o Rucos não vai ir direto. Já que o cara veio, mano. Ah, boa. Caramba, mano. Precisão de um óculos, viu? É, vai ficar de boa essa partida, pelo jeito. Nossa, então. Dá uns break louco aqui. Vinga aqui atrás, sabia? Tá ouvindo? Ah,
Nossa! Pra fazer isso aqui. O Dom vai encher o saco. Ah, raiva com essas lagadinhas. Eu errei o Hux. Cadê o pessoal? Vem cá. Oi, filha da puta. Duas ult de uma vez também. Bom, pelo menos a minha ult vai encher agora, né? A gente já tá quase entregue. Pode ser que dê bom agora. Opa. Muito. Ah, foda-se esse cara aí. Tá correndo atrás de kill não. Não deu certo. Vou deixar o cara vivo. Deve ter corrido atrás da kill. Passou uma vez, eu vou correr atrás. Pá. Falei com minha culpa. Outra vez, já era pra ter acabado a partida. Por aqui dessa vez. Vem cá. Vai. Morreu todo mundo pelo jeito. Dá só um break aqui. Vamos passar o campo por aqui. Falou. Fui. And you get a present.